Então, poema à filha de Manuel Jorge. Filha, quiçá tenhas percebido que a vida não seria a mesma se não tivesses nascido. Tens sido a água que rega as flores do nosso jardim. Tua mãe e teu pai, sem ti a vida não seria assim. Deus ama-nos, mesmo com os nossos defeitos. Ele também quer que estejamos com ele. E eu estarei sempre contigo. Poema à filha, por Manuel Jorge. Recitado aos microfones da Rádio Manel Star.